Queridos irmãos, queridas irmãs, hoje 16 de março, sábado, da quarta semana da quaresma, vamos refletir sobre o Evangelho de João, o capítulo 7, os versículos de 40 a 53. Naquele tempo, ao ouvirem as palavras de Jesus, algumas pessoas da multidão diziam: "Este é verdadeiramente o profeta." Outros diziam: "Ele é o Messias." Mas alguns objetavam: "Porventura o Messias virá da Galileia? Não diz a Escritura que o Messias será da descendência de Davi e virá de Belém, povoado de onde era Davi?" Assim houve divisão no meio do povo por causa de Jesus. Alguns queriam prendê-lo, mas ninguém pôs a mão nele. Então os guardas do templo voltaram para os sumos sacerdotes e os fariseus, e estes lhes perguntaram: "Por que não o trouxestes?" Os guardas responderam: "Ninguém jamais falou como este homem." Então os fariseus disseram-lhes: "Também vós vos deixastes enganar? Por acaso alguns dos chefes dos fariseus acreditou nele? Mas esta gente que não conhece a lei é maldita." Nicodemos, porém, um dos fariseus, aquele que se tinha encontrado com Jesus anteriormente, disse: "Será que a nossa lei julga alguém antes de o ouvir e saber o que ele fez?" Eles responderam: "Também tu és galileu, porventura? Vai estudar e verás que da Galileia não surge profeta." E cada um voltou para sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A mensagem central do Evangelho de hoje, de São João, é que Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que não morra todo aquele que nele crê, mas tenha a vida eterna. Jesus ensinava as multidões em Jerusalém durante a festa das tendas. Muitos aderem às suas palavras e aclamam que, na verdade, Jesus era um profeta que tinha surgido no meio deles. Outros, que esperavam um Messias glorioso, ficam céticos diante da origem de Jesus da Galileia, pois, segundo eles, o Messias que esperavam não se saberia de onde é. E de Jesus sabiam, pois conheciam os seus pais. Eles conheciam José e Maria, embora soubessem pelas Escrituras que diz que ele seria descendente de Davi e que haveria de nascer em Belém, cidade de Davi. Os próprios guardas reconhecem a autenticidade das palavras de Jesus e se recusam a prendê-lo. Os fariseus, censurando os guardas, mostram o desprezo que tinham pelo povo, considerando-o ignorante, maldito e pecador. Um dos fariseus, Nicodemos, procura defender Jesus e é também censurado. Lembra do Nicodemos que refletimos esses dias atrás? Foi procurar Jesus às escondidas. Agora ele aparece de novo aqui neste Evangelho. A origem de Jesus não é a de um Messias poderoso, mas o próprio Deus de misericórdia que a todos acolhe em seu amor eterno. A morte e a ressurreição de Jesus é o juízo do mundo.
pois ele é mais do que profeta. Ele é o Messias, o Deus conosco. É o Deus presente na história da minha vida, marcada de quedas e muitas vezes de fracassos. Ele veio para me reerguer e fortalecer, dando-me uma dignidade igual à dele. É urgente que o fogo trazido por ele se ateie e, o quanto antes, no meu coração. Jesus veio para estabelecer a unidade universal, a união de todo o universo com o Pai, acaba por ser sinal de contradição para os olhos e o coração de quem, para ele, se não sabe voltar. Volte-te para ele e estarás livre do juízo final. Tu e a tua família estareis salvos da morte eterna. Jesus veio para nos salvar, independentemente dos nossos pecados, dos nossos fracassos, das nossas quedas. Ele veio para nos curar de toda a maldade. Então, meus queridos e queridas irmãs, estamos aí iniciando no próximo domingo a quinta semana da quaresma. E Jesus continua nos questionando: qual é a nossa dimensão, a dimensão da nossa fé em relação a Jesus, o seu poder? Quem é Jesus para mim? Quem é Jesus para nós? Então, a nossa fé precisa ser autêntica, a nossa fé precisa ser uma fé baseada nas obras, na caridade, no amor, no jejum, na abstinência, tudo aquilo que me atrapalha de viver bem esse processo de conversão durante esta quaresma. Eu preciso pedir a força de Deus para que ele me cure e me salve de todos os males. Até amanhã, se Deus quiser. Continuemos unidos nesta reflexão, nesta proposta de meditar o Evangelho a cada dia. Um forte abraço, fiquem todos com Deus.